Meu lugar é aqui. Tá, vamos lá. Senhorita Frank Logan? Oi. Eu sou a senhorita Ainsworth. Eu sou a diretora do Limu. Ah, prazer em conhecê-la. Espero que tenha tido um voo agradável. É, foi muito agradável. É a primeira vez que eu viajo, então foi tudo emocionante. Ah, que bom pra você. Bom, venha comigo. Obviamente, a primeira coisa a fazer é vestir o seu uniforme. Tá bem. Que cadeira linda. Ela pertenceu ao rei da Suíça, Alexandre I. Ela foi adquirida em um leilão pelos pais de uma de nossas alunas e doada para a escola. Uau! No seu quarto há um manual detalhado das regras e regulamentos do Limu. Eu sugiro que você o memorize. Sim, é claro. Esse lugar é impressionante. É sim. Antes de mais nada, você deve se lembrar que a partir de agora, você é e sempre será um reflexo da grande tradição desta instituição sagrada. Você é um reflexo daquelas que vieram antes de você. Está claro? Cristalino. Responda sim, senhorita Ainsworth. Sim, senhorita Ainsworth. E esse será o seu quarto. Você tem mais pertences que chegarão separadamente? Como um Van Gogh ou um Monet recentemente leiloados? Não, só isso. Ah,